Todo mundo sabe o quanto a discriminação pode deixar marcas e mágoas bastante profundas. Você vai ver agora o depoimento de pessoas que foram vítimas de preconceito, mas não desistiram e lutaram contra ele. Histórias de discriminação. Eles falavam para mim, ah, você virou o Macedinho agora? Agora você vai lá dar o dízimo também? E a gente passava a ser perseguido por estar indo na igreja. Eu queria entender o poder desse homem sobre essa gente. Parece roteiro de filme. Mas também isso alcança o Zé Povinho mesmo, né? Gente que não tem personalidade, das classes mais baixas. Esse comentário parecia direcionado a pessoas como Rinaldo Lourenço e a mulher Lilian. Era muito difícil. Eles conheceram de perto a miséria e a violência. Eu era uma pessoa muito agressiva. Chegava drogado. Minha vida destruída mesmo. A trajetória de Rinaldo no crime começou muito cedo. Roubava. Com 8 anos de idade eu já comecei a roubar. Foram várias internações na antiga FEBEM. Tempos depois, Lilian e Rinaldo se uniram e continuaram envolvidos com drogas. A mãe de Rinaldo, Dona Isaílda, começou a frequentar uma igreja evangélica, a Universal. A senhora mesmo tinha um preconceito? Tinha, assim, eu tinha. Tinha, aí eu falei assim, ah, eu não vou nessa igreja, não. Mas ela foi. O filho e a nora não se conformavam. Você também tinha esse preconceito? Tinha, eu não suportava falar da Igreja Universal. Falava muito mal, xingava. A escolha religiosa de Dona Isaílda acabou influenciando Rinaldo e Lilian. Pouco tempo depois, o casal seguiu o mesmo caminho. E o que te fez mudar, Lilian? Sofrimento. O sofrimento, passamos por muito sofrimento. Foi quando conheceram a outra face da discriminação. Quando eu falava que era da Igreja Universal, estava na Igreja Universal, eu era rejeitado, né? Eles evitavam conversar comigo. Eles quem? Os amigos, os próprios amigos, colegas, pessoas que às vezes eu não conhecia. Eu já ouvi gente chamando de Macedinho. É, olha lá, Igreja Universal, a Universal tá vindo. O Zé Povinho. É. Para o psiquiatra Isaac Efraim, o preconceito está ligado a 2 fatores principais. Tem basicamente duas grandes pernas que explicam a discriminação. É a ignorância, ignorância no sentido de falta de conhecimento, de não conseguir compreender o comportamento do outro, e o medo no sentido que aquele comportamento, de alguma forma, faça a pessoa se sentir ameaçada pela conduta do outro. O casal superou os vícios, mudou de vida. Hoje, Rinaldo é um empresário da construção civil. Junto com Lilian e a família, construiu uma base sólida para superar a discriminação. Desde o início, o preconceito e a discriminação acompanham os fiéis da Igreja Universal, assim como acompanharam durante muito tempo o bispo Edir Macedo. Uma história que é contada no filme Nada a Perder 2, continuação do longa-metragem mais visto na história do cinema nacional. Foram mais de 12 milhões de espectadores. Agora, em Nada a Perder 2, o público vai ver a continuação da cinebiografia de Edir Macedo e conhecer a trajetória dele desde a prisão na década de 90 até a inauguração do Templo de Salomão em São Paulo em 2014. Sempre seremos alvo do ódio de certas pessoas. Precisamos estar preparados. O filme mostra alguns momentos marcantes em que Edir Macedo precisou enfrentar o preconceito, as perseguições, as injustiças e seguir em frente. Eu estou sendo massacrado. É um processo novo a cada dia. Tudo nós temos suportado.
todas as injustiças, as infâmias, as perseguições. E de maneira nenhuma, jamais, procuramos revidar. Superar e compreender. Esse é o conselho do psiquiatra para quem é vítima de discriminação. É o fundo do poço. É ruim, né? Porque ela já sofreu bastante, mas ela deve ser compreensiva, né? Ela deve tentar entender que o outro não tinha a capacidade de entendê-lo, que não tinha como compreender os seus sentimentos, o seu conhecimento, a sua grandeza, e é um limite que a outra pessoa tem. Então ela deve perdoá-los. Preso, bispo. Muitos acharam... Na superprodução Nada a Perder 2, mais de 60 atores e 6 mil figurantes ajudam a contar a história de fé de Edir Macedo. As filmagens também foram feitas na África do Sul e em Israel, para mostrar a peregrinação do bispo. É ela que vai continuar a guerra. A direção é de Alexandre Avancini, que também assinou a primeira parte da saga. Da Igreja Universal. Nada a Perder 2 estreia nos cinemas na próxima quinta-feira, dia 15 de agosto.